Rodrigues, participação Jean Valério. Boa noite, ouvintes. Hoje, aqui na mesa redonda, eu vou fazer aqui a... Não é coordenação, mas passar a palavra aos dois debatedores. Não, eu não sou debatedor, não. Que sobre assuntos muito quentes que estão aí para serem debatidos e analisados, porque o Filinto Rodrigues, por motivo superior, não pôde comparecer. Então eu estou com essa missão aqui, ao lado de Vicente Cerejo, que vai se dirigir ao público já iniciando esse... Uma boa noite para todo mundo, programa. Dizer que estamos aí, Filinto de férias, Jean Valério de férias, Alexandre Macedo de férias, tudo redundância, né? Porque já não fazem nada, eles tiram férias. Então, estamos aqui esperando que eles voltem. E João Maria Medeiros também é o nosso companheiro de debate hoje, na mesa redonda. Boa noite, Ney, boa noite, Cerejo, boa noite, ouvintes. É um prazer enorme estar aqui, assim, né? Sempre cobrindo as férias de alguém. É, hoje nós estamos finalizando uma semana, foi muito movimentada, né? Tanto no plano interno do Congresso, com a chegada da reforma da Previdência, né? Quanto com essa situação altamente delicada com a Venezuela do Brasil, mas em todo o continente, com a situação da Venezuela, com o fechamento da fronteira. Hoje à tarde, inclusive, o presidente Bolsonaro convocou uma reunião extraordinária para debater esse tema. Eu não sei quais foram ainda os resultados, mas basicamente esses temas polarizaram a semana, né? Aqui no Rio Grande do Norte, Filinto entrevistou ontem a governadora Fátima Bezerra. Ela esteve aqui, fez o relato do esforço que está fazendo, deu todas as sinalizações dentro da ótica do governo, de que está pagando em dia, considerando que está pagando os meses relativos ao seu mandato e que faz um esforço para conseguir recursos para estabilizar também o pagamento em relação aos atrasados. A governadora teve, ela se referiu até aqui na entrevista na mesa redonda, ela esteve com o ministro da Economia, né? O Paulo Guedes. Um jornalista de Brasília, do Correio Brasiliense, não estou lembrado o nome, fez um relato e disse que existiram momentos de constrangimento na reunião, não porque o ministro se dirigisse à governadora, ele respeitou a governadora, mas ele fez severas críticas a Lula, ao governo de Lula, que tinha criado toda essa situação caótica, e ela era uma governadora do PT, mas pelo visto ela até se saiu bem, porque não passou recibo. Saiu uma foto dele com o braço nos olhos dela. Na verdade ela manteve uma postura de... Como se deve esperar de um governador. Não, é como eu disse, ele não foi hostil com ela, não se sabe. O que o jornalista registrou foi até uma forma meio imprópria do ministro tratar de um tema econômico com considerações políticas, com a virulência que ele fez. Mas, justificando a situação caótica do Brasil. Mas enfim, né? Espera-se, é como eu digo sempre, né? Vamos torcer. E torcer muito para dar tudo certo no governo do Rio Grande do Norte. Nós não podemos torcer contra, temos que torcer a favor. Não é, Celeste? O que é que você acha? A estratégia da governadora, até onde eu estou informado, está em cima de dois pilares. Primeiro pilar é a liberação dos royalties. Ou seja, ela está mantendo em dia para poder estacionar a dívida naqueles 20 milhões de 2017, dezembro e 13º de 2018. Então, qual é a jogada dela, segundo a estratégia, segundo me foi dito? Ela está apostando nos royalties, na antecipação dos royalties, e naquela coisa que foi uma boa ideia, não deixou de ser uma boa ideia, quando ela pede liberação para negociar com bancos privados. Ela está na esperança de sair do círculo de fogo do Banco do Brasil e da Caixa Econômica, que combinavam preços e, na verdade, ela não tinha jogo. Com a aprovação da Assembleia, vai negociar com o banco privado a exclusividade da conta. Ou seja, além de Banco do Brasil e Caixa, entram na mesa Itaú, Bradesco... Outras alternativas. Acham os estrategistas, de fato, que juntando as royalties com essa negociação, pode ser que dê para deixar em dia o salário.
Se não, fica devendo apenas uma das três coisas. Porque tem um pedaço de 2017 e dois meses de 2018. João Maria, qual é a sua visão disso? Eu acho que eu tenho acompanhado com muita cautela o desenrolar, porque, na verdade, a crise, a gente falou muito isso aqui, a situação do governo é muito difícil, a situação do Estado, na verdade. Mas eu acho que a governadora tem apostado, e tem apostado bem. O que eu sinto também é que há certos setores... Uma necessidade muito grande de tentar enlamear o governo de fato. Isso aconteceu com o governo Robson, ele não conseguiu em determinados momentos segurar, e isso está tentando de fato, mas está conseguindo reverter isso. Essa situação, Ney, dela conseguir uma boa interlocução e um bom apoio, tanto do legislativo quanto do judiciário, né? Não sei até aonde é firulas, mas naquela sentença do desembargador ele tece elogios à conduta da governadora na tentativa de buscar, quer dizer, é estranho, não é normal, não é que seja estranho, não é normal, né, um juiz tá elogiando alguém, mas eu acho que a governadora tem agora. O grande problema é que o que me preocupa é que a situação e o que a gente vê está sempre se tratando em cima de salários. E a gente começa, o Estado é muito maior do que isso, a situação econômica, principalmente no item de atratividade de empresas, eu acho que isso vem num passo muito lento, e não é de agora, já há alguns meses. A situação de se falou muito na cobrança da dívida ativa, mas a dívida ativa, em boa parte dela, são títulos podres, como se chama, empresas que já não existem mais, né? Só assim, tem, na verdade, 4 bilhões. 4 né? bilhões, do que se paga. Muitos não existem. 4 mortos e 4 meio falidos. Não sei como é. E a condição, só para concluir, e a condição das empresas, do setor empresarial mesmo. Né? A gente tem uma economia. Não é uma economia pujante, é uma economia centrada em cima do comércio e serviço, você não pode dizer. O turismo, que poderia ser a grande alavanca de Natal, continua, vem alguns esforços, mas continua patinando, a gente continua perdendo. Eu falo isso em função do que nós já fomos mais procurados do que Fortaleza, mais procurados. Mas hoje não é mais. Hoje já nós não somos, né? Pernambuco continua muito forte, a Bahia vem recuperando. E o Ceará, indiscutivelmente, sofreu com essa crise, mas ainda tem tido um ponto de venda muito forte. Então, assim, a minha preocupação maior é que são caminhos para que o empresariado, né, venha ou mantenha os seus negócios e que a gente tenha atratividade, porque eu não vejo nada de oferecer para que as indústrias, para que indústrias cheguem aqui, ou pelo menos que se explorem algumas das nossas potencialidades econômicas. Como já disse, eu torço muito que dê certo. Não posso tentar fazer gol contra. Agora, eu tenho certas apreensões, Cerejo e João. Seguinte, o ministro foi nessa reunião e tem sido muito claro no sentido de exigir contrapartida dos estados, sobretudo no que se refere a enxugamento da máquina e privatização de estatais. A governadora Fátima não sinalizou nada nesse sentido. Até agora, se ela não sinalizar por uma questão ideológica ou de posições pessoais e tal, o que é que poderia constituir a porta aberta do diálogo dela com o governo federal? Vocês encontram uma outra porta que não seja essa? O caminho que eu vejo é a privatização, e eu acho que ela vai apostar, penso que ela pode apostar na venda de alguns ativos importantes, né? Já se fala, inclusive, em passar o centro de convenções para a iniciativa privada. O centro de convenções é mais para não dar despesa do que lucro. Mas aquilo bem administrado, Cerejo, não rende essas coisas todas, mas rende dinheiro. Eu acho que o que ela tem de ativo é o gás e a CAE. O ativo do Estado é isso daí. Valioso é isso aí. Se quiser dar uma solução nesse nível, é por aí. Uma fonte do governo me chocou interessante, viu? Que ele compreendeu na fala de Paulo Guedes: nós daremos aos estados aquilo que eles economizarem. Vou em 10 anos economizar 10 bi, está aqui 10 bi. Vou em 10 anos economizar 5 bi, ele antecipa 5 bi. Ele antecipa aquilo que um programa consistente mostrar a ele que será cortado. Está entendendo? E aí tem o apoio. Então, sem você produzir o corte,
Naquele valor não vem aquele valor. Não aí, vem aquele valor. E aí tem, é a lógica econômica. Está interpretando um técnico do governo. E aí tem um estudo feito pelos técnicos do Banco Mundial, né, que o Banco Mundial se ofereceu e veio já no final do governo Robson, fez um levantamento. O Banco Mundial é parceiro do Rio Grande do Norte, tem interesse que as coisas vão ver, porque ele emprestou dinheiro aqui. Isso, a foto do Banco Mundial quer, me disse. E quer receber. O interesse que nós temos é exatamente, se eu não ajudar esse Estado, eu corro risco. Ele corre risco de não receber o dele, ele não vem porque gosta. E é dinheiro. E é dinheiro, não é pouco. É muito dinheiro, né? Então, acredito que se o governo realmente encaixar e adotar ela alguma... Ela está querendo, viu, João? Ela está querendo resgatar os royalties que hoje estão quitando a Arena das Dunas. Ela está numa luta aí para resgatar esse royalties. Porque no contrato da Arena das Dunas, é um contrato que não é um leão, é uma jaula. É. O Estado não pagou os 10 milhões. O royalties cai na conta da OAS. Da OAS. Olha, eu quero aqui pedir licença a vocês para avisar os ouvintes que já sabem, mas os que não sabem, que esse programa é transmitido também via YouTube, no seguinte endereço, endereço eletrônico, né? youtube.com/98fmnatal. Quem quiser assistir a Mesa Redonda na televisão, pode fazê-lo através do YouTube, nessa referência, youtube.com/98fmnatal. Bem, tá, vamos entrar então na bomba atômica. Reforma da Previdência. Que tal, Cerejo? Eu acho, estou pessimista. Acho que a reforma. Eu vivo dizendo, Ney, que as inquietações sociais afastam o capital do país. Tem que pactuar, fazer um pacto social nesse país, apacentar o país. E como estava dizendo ontem aquele programa, o Pondé e Gaudêncio, você assistiu por coincidência, na TV eu também, na TV Cultura, pode se transformar num elo de tensão social na Convulsão Rússia. Social, cara. O que não é bom. Péssimo. Né? O que não é bom. E você, João, o que é que acha? Eu tenho minhas preocupações também, comungo um pouco do pensamento de Cerejo, porque eu acho que a reforma, da forma como ela está sendo conduzida e da perspectiva que está sendo criada, além de afastar a capital, né, você cria uma indefinição muito grande nos setores, porque primeiro se esperava uma reforma ampla e ela vem aos pedaços, né? Não se trabalhou bem. Eu fujo desse discurso. Acho que o discurso ficou tão em cima da idade, 65, 62, que eu fui um que perdi a perspectiva de certos detalhes. E que tem os detalhes muito sérios. Eu fiquei muito nessa sérios. Discussão o tempo todo. A própria imprensa trabalhou muita discussão 65, 62. E no fim tem muita coisa lá dentro complicada. Né? Complicada e que no destrinchar da reforma em si, você já vê alguns parlamentares posicionando que havia gente que posicionava firme e forte. Não, peraí. Viu o telefone da Luiz Lacerda que se dedica a isso? Trabalhou 35 anos. Não, é um conhecedor profundo. Pessimista. Pessimista. Olha, a minha opinião é a seguinte: em primeiro lugar, eu quero deixar claro aquilo que tenho dito. É uma reforma necessária ao país. Ninguém pode ser contra. O sistema previdenciário no mundo todo evoluiu. Você tem que ter, sobretudo, uma idade mínima maior. Não pode ser a que era 30 anos atrás. Agora, o que foi proposto pelo governo está me trazendo muitas apreensões. Eu estou comparando essa reforma, eu li quase toda a mensagem do presidente. É como um iceberg. O que é um iceberg? O iceberg aparece à vista 10% do que ele é. 90% fica dentro. Foi o que afundou o Titanic. Foi o que afundou o Titanic. Então, essa reforma tem umas coisas que estão escondidas, que inclusive quase pegadinhas. E que a equipe econômica teve com a imprensa e omitiu. Quer ver uma? A reforma desconstitucional. Tira da Constituição direitos sociais ligados à Previdência Social. Aí se tira da Constituição. Inclusive de receitas. De receita, limites, possibilidade de alteração nos paradigmas de remuneração, das pensões, tudo. Tira da Constituição. Quando tira da Constituição, pode ser mudado até por medida provisória. Isso é um perigo muito grande. Basta ter maioria. Vai ficar. Basta ter maioria influenciada. Você vai ficar à boa vontade do governo, de uma equipe econômica. Na hora que isso acontecer, é um jogo político. Então, eu tenho até dúvida da constitucionalidade disso, porque o que for caracterizado como direito social não é pacífico na jurisprudência, mas há uma corrente muito grande que considera a cláusula pétrea, igual a direito de garantia individual.
Então, essa pegadinha eu acho muito perigosa. Porque... E as elites, como se comportam? As elites financeiras segundo da esfera pública. Segundo, a reforma, ela conspira contra a classe média e segmentos de rendimento mais baixo da sociedade. As classes altas, os que ganham subsídios, isenções, não foram tocados em nada. Por quê? Porque a Previdência é uma caixa onde você coloca recursos para atender as despesas dela. Aí você omitiu. Imposto sobre grande fortuna, está na Constituição, não podia ser regulado agora? Não se fala. Imposto sobre lucros e dividendos, que todos os países do mundo têm, só tem Brasil e Estônia que não tem. Não se fala nada. O DRU, que tira 30% da receita da Previdência, do que a gente paga, 30%, o governo tira para pagar a dívida da dívida externa, para pagar débito da dívida externa. Nada se fala. Só se fala em tirar, diminuir a prestação continuada do idoso, que é com 60 anos, passa para 70, não vai ter mais, porque você morre. Não, idoso no Nordeste, você não pode fazer uma regra para trabalhador rural. Tá lascado. Você não pode ter uma regra para trabalhador rural do Nordeste igual ao Rio Grande do Sul, descendente de alemão e de italiano. A média de vida no Piauí é 67 anos. Claro, no Rio Grande do Norte, eu não sei, mas é por aí. Dizer, você, até 65, dois então, você vive. Depois de dois anos, morre. A prestação continuada, que era um salário mínimo, passou para R$400. Será que não é gordura para negociar, Ney? Eu não sei. Deus queira que seja. Você tem experiência. Como é que a Câmara vai agir? Pode ser um... Que a indagação saiu do Palácio do Planalto. A indagação saiu do Palácio do Planalto e está agora no plenário da Câmara e do Senado. Olha, o abono do PIS, que será pago só para quem recebe até um salário mínimo. Hoje tem direito quem recebe dois salários mínimos. Aí você vai por aí, quem está pagando a conta? Você vê a ela acaba empobrecendo. Você mais viu empobrecendo? O velhinho assessorista. Se eu trabalho depois de aposentado, porque eu sou assessorista, eu preciso desse dinheiro. Claro. Não vai ter FGTS. Não vai ter FGTS. Então, eu transformo, eu acho que a reforma, embora necessária, tem muita coisa boa, a linguagem é técnica, ninguém pode dizer que a equipe não é boa. Agora, eu estou discutindo temas, pontos, aspectos pontuais. Tem coisas que o Congresso tem que mudar, porque senão gera, Cereja, uma convulsão social no país. Grande, ninguém porque, se engane. Porque não adianta se tratar, mesmo que seja, eu concordo com você, que ela é essencial para o país, mas assim, não dá para se tratar desiguais, mas de forma igual. Tem a sensação de que todos contribuíram, que todos pagaram. Sim, exatamente. É essa sensação que a reforma não está passando. Olha, não passa. Tá entendendo? E só um caso, por exemplo, você falou dos velhinhos do Nordeste. Não dá para hoje, talvez 70%, 80% da economia nas pequenas cidades do interior é mantida pelos aposentados, que mantém a estrutura de família. Olha, você sabe a pegadinha que está dessa reforma, Celina? Que a imprensa não tem dado porque talvez não percebeu. Eles introduziram um gatilho no texto. Em 2024, por lei ordinária ou medida provisória, pode aumentar a idade mínima. Sem precisar de e pode aumentar a alíquota. Pode reduzir a pensão. Já quer ir para 14, pode ir a mais. Eles criaram um gatilho, que as idades serão reajustadas em 2024. Qual é o critério? Um ano a mais de vida exige 9 meses a mais de trabalho, automaticamente. Dobra. Isso não estão divulgando, é pegadinha. Você não pode, tem que ter um critério, porque é a tal coisa. Se na Câmara não tiver bem assessorada, daí dança, viu? É a tal coisa, se você tivesse trazido para o receita da presidência, da Previdência, essas que eu falei e outras, você faria o que eu chamo uma divisão justa de sacrifício. Então, esse discurso que a reforma é justa, ela não é justa. Não. Quem paga é quem tem menos e a classe média. De que adianta você estudar, lutar, queimar pestana, vir de baixo para ser juiz, desembargador, procurador, que você é nivelado por baixo? Vai pagar uma alíquota de
de 16%, que significa 22% sobre o que... Mas o ministro da Educação não disse que a universidade é para as elites? Pois é. Então, então eu tava lascado, a classe média está liquidada. Outra coisa, viu, meu marido? Esse discurso tem que sensibilizar, inclusive, empresários do Nordeste, sobretudo de Natal, lojistas, pessoas que vivem do comércio. Se você pauperizar a classe média, muita loja vai fechar e seus produtos vão ser vendidos pela online, pela internet. Já está assim, né? Já, então é preciso que o empresário pequeno e médio também veja que isso não convém a ele. Tome ciência. Porque tome ciência. Mercado depende de poder aquisitivo. Como é que alguém pode ter poder aquisitivo se paga 22%, pode chegar a 22%? É verdade que em média dá 16, mas 22 sobre o que ceder, aí paga de imposto de renda quanto, Sereja? 30, 35%? Sobra o quê? Sobra o quê? Aí você bota... Sobra aí o quê? Bota a previdência, bota o imposto de renda e bota o plano de saúde, sobra. Acabou. O quê? 60% do salário foi embora. Quer dizer, a classe média vai se pauperizar, vai desaparecer. E você sabe que quando cai o poder aquisitivo da classe média, cai a arrecadação de imposto. Cai a arrecadação e a estabilidade social. Porque classe média. Classe média não tem número. Lembra de Golbery, né? Por que o movimento militar caiu? Porque perdemos a classe média. Você veja na aposentadoria rural. A reforma cria uma contribuição obrigatória mínima de R$ 600 por grupo familiar. Hoje tem uma alíquota de 1,7 se houver comercialização da produção da pequena família rural. Se não houver, ele não tem que pagar se ele não ganhou. Se você vai ser obrigado a pagar e não tem o dinheiro, o que é que vai ocorrer? A aposentadoria do rural não vai ser concedida. Isso no Nordeste, a mulher no Nordeste, não, você não pode considerá-la aposentada com 62 anos no interior do estado, porque ela está praticamente, ela não tem condições mais de trabalho, não pode. Ela chega envelhecida aos 50 anos. Ela fica envelhecida já. Então essas coisas, e o meu medo maior politicamente, não sei se é o de vocês, mas como eu não sou... Eu não sou extremo e, no caso, claramente, eu não torço por PT, por essas facções. Eu quero dizer o seguinte, a maior consequência política disso é o PT voltar ao poder daqui a 3 anos. Quer dizer, estão dando munição para um discurso de protesto que pode haver uma posição inversa que houve agora com o Bolsonaro. Não foi uma onda? Ou então, daqui a pouco tem uma onda. Não, o PT é melhor que não fazer isso com a gente. Quer dizer, até por isso tem que evitar. Nós que não concordamos com o PT. Eu não acredito muito no que o PT ressurja dessa forma, mas eu acredito. Não, eu digo tá PT, abrindo, eu digo PT filosofia semelhante. Tá, eu acho que ela abre para uma como tendência. Ciro disse que com 6 meses fará um pronunciamento. Até 6 meses não faz. Mas ele pode sair uma da rua. Uma liderança desse tipo. Ele pode sair da rua. Eu acho que você tem razão. E há uma perspectiva de não sei se uma radicalização de esquerda, mas de parte que, aliás, a esquerda está pautada por um erro de estratégia do próprio governo. Exatamente. Se existe PCdoB, Partido Legalizado, PSOL, essas coisas, a esquerda existe. Você não põe no governo, que o governo tem outra direção. Você não pode apagar, você não pode deletar a esquerda. Nem demonizar como está se tentando fazer. Não é? A pensão... Nós tivemos gêneros militares, como Lamarca, de esquerda dentro do exército. Você vê, há uma proposta de acabar praticamente ou reduzir abruptamente a pensão por morte. Uma mulher perdeu o marido, vai ganhar 60% e 10% por dependente. Se os dependentes forem maiores, cai para 60%. Com a possibilidade de não acumular. Se ela receber 1.200, 1.600. E outra coisa, se o marido ganhar o salário mínimo, ela ganhar 60%, vai ganhar menos do que o salário mínimo. Isso é um absurdo, Sereia. É, a Constituição diz que não pode. Mas o Estado vai pagar. Mas eles não estão tirando as coisas da Constituição. Achei pegadinha. Agora você pensa. Desconstitucionalizando. Quer dizer, é uma reforma que, por mais boa vontade que exista, Por mais necessário, e é necessário, eu não sou contra, o déficit existe. Mas o déficit existe porque deram 400 bilhões de incentivos no Brasil que foram desviados e ninguém fala na devolução desse dinheiro. Desde a Ponte Rio de Janeiro. Deram 600 bilhões de desoneração da Previdência que não foi aplicado, o desemprego aumentou. Tiram, como eu já disse, 30% da receita da Previdência. Outra coisa, a Constituição Federal estabelece impostos que constitucionalmente devem ser recolhidos à Previdência Social. E não são.
E não são, por exemplo, o CONFINS, Contribuição Social sobre o Lucro, PIS-PASEP. Tudo isso é receita da Previdência. O governo não recolhe. Recolhe o imposto, mas não vai para o caixa da Previdência. Aí diz que existe o déficit existe, eu repito, ele existe. Mas o problema é saber as causas do déficit e partir com soluções, com sacrifícios divididos. Não pode ser uma rua de mão única. É o que nós estamos vendo é uma rua de mão única. É isso que pode agitar o país. É, aí vai agitar o país, porque o povo não aguenta. Você está unindo todo mundo? Está unindo, termina unindo. Exceto os ricos. Então é isso. Exatamente. E assim, o que me incomoda mais é porque a reforma da Previdência virou a pauta, praticamente a pauta única, e está se esquecendo das reformas que o país necessita também, que se discute, que talvez melhorasse a reforma política, a reforma fiscal. Aí vem esse discurso. Agora eu pergunto a você, você acha que o Supremo vai deixar que a viúva de um ministro do Supremo, ou do STJ, ou de qualquer tribunal superior, se prejudique? Vocês acreditam nisso? Se o governo conseguir aprovar... Mas vai ter uma revolução, então. Se o governo conseguir, o Supremo não muda a lei. Ele aplica. Você vê que eles foram para 39 mil. Não é? Eles não foram atrás da inflação. Aprovaram 16%, foram para 39 mil. Eles não olharam para inflação. Mas a reforma está nivelando por baixo. O Tribunal de Contas aqui, você sabe, está... Eu conversando com você há pouco, Sereio, você usou uma expressão que eu vou tomar, mas reconhecendo sua autoria. E essa reforma acaba a meritocracia do Brasil. Quem tiver mérito, estudar, quiser crescer pelo esforço, não tem estímulo, porque está nivelado por baixo. Nivelado por baixo, claro. Aí vem esse discurso demagógico, os mais ricos pagando aos mais pobres. Que história é essa? Sociedade ela tem que ter justiça social com equilíbrio, sem excesso, sem privilégio, mas tem que ter principalmente equilíbrio. Principalmente num país com tantas desigualdades. Com tantas desigualdades, exatamente. Que não está sendo considerado no bojo. Dessa reforma. Aí você olha e vê, os militares não apresentaram agora a proposta. Você viu dos a previsão militares de Paulo Guedes? Só reconhece, só acha que só tem 80 deputados convencidos da reforma. É muito. E o governo está distante do que precisa. Ele deu essa declaração. Então é grave. O problema dos militares é um problema muito delicado, porque os políticos estão querendo que a proposta vá para ser julgada, para ser analisada em conjunto. Eu não discuto que a atividade militar... E eles estão mal remunerados, viu? Eles são mal remunerados. Mal remunerados. Eles têm necessidade de ampliação de certas garantias. Mas é preciso ver também que os militares respondem hoje por quase a metade do déficit da Previdência. Um segurado do INSS contribui para o déficit com R$ 3.414. O militar com R$ 109.000. Então, é muita distância. Não é que você não queira que mude, que valorize a atividade da segurança pública. Agora, tem que ser analisado em conjunto para estabelecer uma divisão de sacrifício. Não tem que ser igual para todos, mas tem que ser aí, justo. Aí estão fazendo o discurso apenas dizendo o seguinte: não, eles aceitam aumentar a idade mínima, mas o problema não está na idade mínima. Está muito... Não é? O buraco nem é mais embaixo. É para ter idade de trabalhar 35 anos. Então, é da natureza dele trabalhar. Aqui não é prevenção, eu reconheço até uma previdência especial para os militares, mas é uma questão que tem que ser analisada com essa palavra que é muito usada, a transparência. Não pode passar a sensação de que é injusta. Se passar essa sensação, coletiviza o protesto. E eu vou além. Não só passar a sensação de que é injusto, como quem está pagando é o trabalhador privado. É. Sobrou. O trabalhador privado, o servidor público, com essa reforma, se porventura fosse aprovado, está liquidado. É quase o sepultamento do serviço público. Se você sepulta e desestimula o serviço público, quem vai fazer a fiscalização? Quem vai fazer? E as carreiras de Estado? As carreiras de Estado, quem vai? Ninguém vai. Ninguém tem estímulo para ir. Então a gente pode dizer... Porque a maioria dos que estão lá, Sereno, são ricos, não, vieram de baixo. Você vai comprometer a área fiscal que fiscaliza esse país? Claro. Todo. Você vai comprometer toda a área técnica da Receita Federal? É um desmonte do serviço público. A medicina de terceira especialidade vai fazer como mal remunerada? É o estilo Dória de São Paulo, né? Que só fala no Estado mínimo para não ter fiscalização. Nem ter risco de aumento de imposto. Inclusive promoveu, na minha visão, uma coisa... Eu acho engraçadíssimo, uma reunião com
com o prefeito lá de São Bernardo do Campo, com os executivos da Ford, e a solução, ao invés do cara brigar para encontrar, para a fábrica continuar, foi encontrar, nomeou lá o que foi ministro da Fazenda de Temer, o Meirelles, para ir vender o galpão da Fábio. Chama o Meirelles. Chama o Meirelles para ir vender o galpão da Fábio. Chama o Meirelles. Então, assim, no que você coloca, pela análise que você faz, pelo que a gente tem acompanhado, está lendo, assim, a reforma é necessária, mas ela não está tendendo. Duvido que essa reforma vai ser aprove em 3 meses. Não, eu duvido. Eu quero ver a classe política acocorar-se. A partir do momento, que esse prazo de 3 meses é para aprovar, tudo errado. A classe política tem profundo instinto de sobrevivência. E ela está vendo que o Estado está caminhando para um segmento mandar no governo e excluir todos os outros. Então isso não é possível perdurar no Brasil. Nem na Revolução de 64 foi assim. Não, claro que nem não. Na Revolução de 64 foi assim. Os você observa que não foi não, assim. O poder civil influía. Os governos militares não tinham tantos militares. Os economistas dos governos militares, sabe o que eles dizem? Que o governo militar proporcionou a segunda casa, a de verão, proporcionou o segundo veículo, proporcionou a viagem ao exterior do aluno que precisava estudar lá fora. Tal. Ou seja, fortaleceu a classe média. Onde é que o governo militar entra em crise? Começa a perder a classe média. Não, as Forças Armadas têm uma noção de classe média, porque elas são classe média. A vida inteira. Elas são assalariadas. Desde Caxias. E o instinto do presidente, a gente percebe que é esse. É que ele está muito pressionado pela equipe do Paulo Guedes, né? Outra coisa, Cereja, essa história de capitalização, que vem ele anunciou que vem um projeto. O que é capitalização? O camarada que só vai ter uma aposentadoria de 5 mil, porque iguala, né? Tá limitado. Aí você vai ter que capitalizar. Primeiro, vai tirar dinheiro de onde? Porque você paga 22% de previdência, 30% de imposto de renda, o seguro de saúde, como você disse. E depois, João Maria, sabe o que é que o ministro Guedes disse numa entrevista? Capitalização foi um sistema que Pinochet implantou no Chile que não deu certo. É um desastre, já mudaram e estão acabando lá. Isso eles não dizem, mas não deu certo. Aí ele quer botar. Aí ele disse, o Guedes, nós vamos garantir um salário mínimo de quem optar pela capitalização. Um salário mínimo? Você por mês poupa 5, 6 mil reais, no aí no fim... E outra coisa, quantos trambiques já tiveram nesse fundo de pensão no Brasil? É uma tradição. Até dos militares. Até dos militares. Pipa clube, não sei o quê, não sei o quê. Esse sistema não funciona. Nossa, a tradição da Previdência brasileira é solidária. É o solidarismo. Cálculo autuarial. Está na Constituição. E eles vão tirar esse termo, sabia? Há uma proposta de redefinir o artigo que fala de previdência no Brasil. Aí tira a palavra solidário para poder fazer essas coisas. É aí que está a pegadinha. Não acredito que a Câmara aprove isso até agora. É preciso. Até junho dá para não acreditar. Eu também não acredito que a partir da leitura e da. Agora acho também o seguinte: se nesta hora em que eles estão precisando de voto, o Nordeste não se unir, não terá força nenhuma. Agora, e o Nordeste não se unir. É preciso encontrar fundos, receitas, como eu já disse, para poder compensar o déficit e partir para uma reforma justa. Aumentar a idade limite, eu acho certo, correto, o mundo todo aumentou. Isso aí não se discute. Isso não se discute, não é verdade? Reservadas as prevalências agora, regionais. Tem, né? Que dividir. Agora, tem as trabalhar, acabar com a idade média. Acaba da Amazônia, não abater a idade média. A idade média, a classe média. E desmontar o serviço público não é o objetivo da reforma, não pode ser, porque ela parte de um equívoco que é o enfraquecimento do país, do poder de consumo do país, da capacidade de ascensão social, de mobilidade social. Abre a brecha para aquela, para a sua preocupação, abre a brecha exatamente das esquerdas voltarem. Um discurso discurso populista. Mais populista do que ter sucesso daqui a 2, 3 anos. E a quebra exatamente, porque o que mais me preocupa são as desigualdades regionais. Você não pode comparar, eu não falo do não Nordeste pode. Só não. O agricultor do sul do país, por exemplo, ele é diferente do agricultor do Centro-Oeste. Total. O Cereja falou do Norte, o Amanauara, o Amazonense, Paraíso. Vive 70 anos. Gente, não vive. Trabalhadora rural do Rio Grande do Norte, do Nordeste, como seria de 50, 55 anos, ela já está envelhecida. Aí vai esperar 70 anos para se aposentar?
quando completar 60 vai receber R$400 e outra coisa, R$400 sem vínculo do salário mínimo, sem reajuste. Não é por aí, não é por aí. Enquanto Congresso... enquanto isso, a família do Itaú, eu digo sempre isso, recebeu 14, 15 bilhões o ano passado de dividendo, não pagou um centavo de imposto de renda. Os bancos, os banqueiros nesse país. Aí você vai aos Estados Unidos, lucro e dividendo paga imposto nos Estados Unidos. Você vai na França, lucro e dividendo paga. Todos, só tem o Brasil e a Estônia no mundo que não se paga. Aí, para deixar esse dinheiro acumulado, coloca os idosos, as trabalhadoras rurais, os assalariados, os servidores públicos, para pagar a conta. Pagou a conta e... Para pagar a conta. Ou seja, a grande desigualdade que existe no país, aqueles 1% que detém praticamente 90% de toda a riqueza, vai continuar do mesmo jeito. Claro. Que reforma é essa que vai me ajudar? Tudo que se faça tem que... Com exceção do braço jurídico, Ney, o rico, ele vai continuar acumulando bens para viver uma velhice tranquila. Ah, e vai acontecer também o crescimento das empresas da comercialização da Previdência. Já hoje ele tem 10 salários referência e vai viver do que acumular na vida privada. Outra coisa, Sereja. O rico não vai ser atingido. Essa capitalização que Guedes quer fazer, quem é que fortalece? Banco. Banco. Os fundos de pensão vão ser de quem? Dos bancos. Aí eles funcionam, daqui a pouco uma falência, você perde o que deu, o governo só responde por um salário mínimo. Isso é uma piada. O Chile deu errado. Tem um professor do Chile, que eu até coloquei num artigo que eu escrevi essa semana, que fez um seminário no Rio de Janeiro recentemente e mostrou por A mais B como isso não é possível pelos erros que ocorreram lá. Aí a pegadinha, ele não mandou agora, mas já está dizendo que vem uma... Ele vai mandar essa lei da capitalização quando mudar a Constituição, tirando que o sistema é solidário. Né? Na hora que tirar que é solidário, pode ser egoísta, pessoal. Agora, eu estou vendo isso. É preciso que os deputados e senadores vejam também. Não para ser contra, não para ter o discurso da destruição, do discurso de que sectário, não. Mas encontrar alternativa. Olha, não pode isso, mas pode aquilo. Não, que seja boa buscando para o caminhos, ela é necessária para o país, agora que ela seja necessária e seja boa para o brasileiro. Para o Brasil. Que é quem realmente e que busque caminho para superar o déficit. Claro que o déficit existe. O brasileiro, mas tem outra forma de superar. O brasileiro que teve esperança com ele. E depositou nele esperança. Tem muita gente frustrada, pior, ou pelo menos já demonstrando frustração nas redes sociais e tal. Porque, na verdade, infelizmente, nós temos. O Brasil elegeu um presidente que está se revelando um fraco. O Brasil derrotou Lula. Derrotou Lula. Mas não elegeu um presidente. Melhor a sua. Ele atendeu de um lado, que essa era a fadiga de material. O presidente Bolsonaro, eu uso a seguinte expressão. Ele está dentro de um quarto, fechou a porta e jogou a chave pela janela. Ele é refém hoje. Refém dele. Ele precisa dele entender. O sistema que ele escolheu. A tarefa mais difícil. Quem menos manda é ele. Mas a tarefa mais difícil para hoje ali, eu tenho a impressão, é explicar ele o seguinte: olha, da porta para dentro, Jair Messias Bolsonaro é pai. Da porta para fora, você é presidente da República. Guarde seus meninos. Guarde seus meninos, guarde todas as suas coisas em casa. Dá, da porta para fora, ele é presidente da República. E aquele rancor com que ele dialoga com o Bebiano. Vai trazer esse rapaz da Globo aqui? Não quero, é inimigo, não quero, não recebo. Aí você vê. E ainda, inclusive, o rapaz, o executivo da Globo, já tinha estado no Planalto por duas vezes, teve com o Mourão. Tava na agenda pública, não tem nada de segredo. Nada de segredo, não era... eu acho que é uma mente doentia daquele filho dele. Eu acho que eles têm delírio persecutório. Só pode ser. Outra coisa, o problema maior é Mourão, né? Que ele não pode tirar, porque é vice. Isso. Mas aquele menino mais novo é cismado que Mourão quer tomar uma presidência. Ele vive acusando Mourão, agora recuou um pouco. O general Augusto Heleno, eu achei engraçado uma declaração dele, quando surge a ideia o garoto queria criar um ABIN paralelo, um serviço secreto paralelo. O general Augusto Heleno riu. Eu não sou defensor do senhor Gilmar Mendes, não é meu tipo de jurista. Agora, ele tem razão. Se a questão é financeira da vida dele, que tem que fiscalizar é a receita. Há um setor do Brasil que eu sou fã número um, tem uma contribuição notável para o desenvolvimento nacional, que é o agronegócio. Mas tem que dar a parcela dele de sacrifício, tem que dividir. Olha, Cerejo, o agronegócio recolhe a Previdência 7 bilhões.
E a Previdência gasta com o agronegócio 90 bilhões. Só em 2016, o governo renunciou 70 bilhões para o agronegócio. Então, doutor, tem que dividir sacrifício. O idoso pode pagar a conta, aumentando a idade. O servidor público pode pagar a conta com essa conspiração. Agora, aqui, o sujeito que exporta e ganha em dólar e euro, não pode dar um centavo. Um centavo. Porque aí diz que é desestímulo. É reduzir de um salário mínimo para R$400. É uma redução. Não pode. Não pode. Os bancos, os grandes bancos. Os grandes bancos. Uma contribuição no que for possível. No que for possível, no que for justo. Justo. Tem, poxa, você está gerando riqueza. Você paga pela riqueza que você está gerando. Eu não sou contra isenção, incentivo. Eu não sou, não é economia de mercado. Mas tem que ter um critério mínimo. Se eu lhe dou uma isenção, tem que haver retorno. Se não houver retorno, você tem que devolver a isenção, porque foi dinheiro público. E por que isenção não é só para máquina agrícola, caminhão, ônibus, também pode trator, ser. Para coisas de luxo. Para coisas essenciais. Pode ser, é um critério também. É. Então, essas coisas a gente diz com o propósito de evitar que o país vá explodir nas mãos de uma esquerda radical no futuro, que fica fazendo populismo e sensibilizando o povo pelo sofrimento. E por outro lado, né, Ney, que não caia também no empobrecimento maior, que ela gere Você veja como decepção coletiva é perigosa. Nenhuma eleição pareceu mais correta do que a da França. Candidato de centro, equilibrado, sem passado de radicalismo. Está aí a França tumultuada. Muito tumultuada. Muito tumultuada. É difícil governar uma nação. E o presidente lá governa, né? É, governa. Ele governa. Quer dizer, se ele não fizer uma reforma que pactue socialmente o país, ele não governa. Nem ele, nem ninguém. Agora o vamos grande passar... pacto, desculpa, o grande pacto que tem sido feito no país até hoje, ou pelo menos entendido como pacto, é a eleição. Que não é um pacto, que não é nada, mas é isso. Olha, que tem sido revelado, tem se revelado. Mudando um pouco de assunto, né? A desgraça nacional é servidor público, é assalariado e político. Mas aconteceu o que está acontecendo com o presidente da CNI, do Sistema S. O que é que vocês acham? Você sabe que eu fui admoestado, porque na minha coluna eu reclamei da falta de transparência. Eu não imaginava nunca que ia terminar no que terminou. Mas eu reclamei da falta de transparência, porque é uma farsa essa história de que o Tribunal de Contas da União fiscaliza. E é dinheiro, sim, público. Público e... Se não fosse, não havia fiscalização. Não, e outra coisa... Agora, aí vai acontecer... Também sou contra a prisão. Esse negócio de prender... Não. Prender é crime contra a vida. Aí você confisca bens. Sobretudo depois de um processo regular. Você interdita. Não, você interdita, confisca bens. Você tem maneira de confiscar, interditar, fazer. Começar prendendo. Começa mal. Eu também concordo. Você veja a rede que está aí: Paraíba, Pernambuco, 4 presidentes, presidente nacional. São bilhões, né, doutor? Bilhões. E você sabe, sabe que há uma resolução do Tribunal de Contas, pelo poder de pressão da categoria, que esse dinheiro, que é de imposto, de tributo, que é uma contribuição, é tributo, ele não sofre grande fiscalização do Tribunal de Contas. É praticamente uma homologação. Agora é que está havendo essa coisa. O Guedes, toda a vida Guedes, foi o Guedes assim. É que levantou. O Guedes estava informado. Muito bem formado. Ele vinha batendo, Mas ele levanta isso, mas ele não usa o dinheiro que pode sair dessa área para diminuir essa aspereza da reforma. Não. Ele jogou com a retórica. E né? O que eu acho. O que eu vejo na reforma previdenciária é essa rua de mão única. Só quem paga assalariado, servidor. O liberalismo pobre, no Brasil não pode. Tá distorcido. Essa questão do sistema. Tem que pagar todo mundo um pouco ou muito. Viu, Ney? Sempre me causou estranheza o fato de que, né, esses presidentes de federações, de confederações, eles são quase ad eterno, né? Não, são vitalícios. Vitalício, mantém. Vitalício. O do comércio saiu há pouco tempo, mas ele tomou posse igual com o Castelo Branco. Isso, mas, por exemplo, a CNI sempre foi presidida por um industrial nordestino, na maioria das vezes. Para que São Paulo fique com... que é o filé. Né? Mas se faça justiça, assim, viu? Fernando Bezerra, do Rio Grande do Norte, quando foi presidente da CNI... Cravou em 2 mandatos, ou mais um. Não, ele proibiu reeleição, aprovou, aí o outro veio e botou abaixo. Fernando acabou com isso. Eu sei, Ney, reeleição está certo, mas eternamente... Mas, Ney, basta uma reunião dos presidentes. Né? Como é que você muda? Exatamente. O presidente da Paraíba, que é Gadelha, sabe há quanto tempo ele é presidente? 35 anos.
Cerejo, 35 anos. O que é que você pode presidente da Federação respeitou. Das Indústrias. Nem a federação daqui respeitou, está no terceiro mandato, nem começa na indústria. E aí o. Não gera... fazem concorrência de marketing, não fazem nada, uma série de coisas. Nada. 35 anos não, presidente. É não um fazem concurso para o corpo isso. técnico, é indicação dos presidentes do sindicato. Ele não tem nenhum modelo de modernidade. Fala na modernidade. E outra todo coisa, dia tem artigo e outra dizendo coisa. Como é que a vida pública e deve ser. E outra produzir material. E outra coisa, para cooptar Lula, quando assumiu em 2002, o que é que a CNI fez? Entregou o comando do SESI Senai a Jair Meneghel, o cara mais radical que eu conheci no Congresso e quem Nacional. Entregou o comando? Presidente da CUT. E a quem entregou o SEBRAE Nacional? Paulo Okamoto. Paulo Okamoto. Que está nas barras da justiça. Por quê? Ele se junta ao governo para continuar isso que agora está sendo desvendado. Paulo Okamoto. Não é ser contra. Agora, há uma mentalidade no meio empresarial muito favorável à aplicação daquele princípio que a OIT recomenda. A associação tem que ser paga pelas empresas e não por verba pública. Não é o discurso contra o sindicato de trabalhador? Por que não aplica para a aplicar também. Você quer ter seu sindicato, é legítimo. Agora pague. Tiraram a obrigatoriedade, de um dia em 365 dias que mantinha o sindicato. Aí vem, mas o SESI e o SENAI presta muito serviço, presta, são entidades sérias, mas são tão sérias que podem ser privatizadas e bem vendidas. Cadê o discurso? E bem vendida. Cadê o discurso? Não vale para isso? Só da porta para fora? Se são tão boas, pega um bom dinheiro e faz um fundo para essas entidades. Se é um bom de giro, faça um giral. Agora, do jeito que está, não. Eu acho que deve ser um negócio tão bom. Agora, isso aí, isso credenciou Paulo Guedes a... Olha, já que ele já tinha usado a expressão, vou passar a faca agora. Agora ele está com a faca e o queijo. Agora, o PP também em maus lençóis hoje com a fiscalização do senador Ciro Nogueira, né? Muito duro, eu vi na televisão, eu conheci bem o Ciro, foi meu colega deputado, o pai dele era também do Piauí. Olha, mas está em maus lençóis. Lembre da frase de Romero Jucá, essa festa que a Avenida Paulista está pensando que é contra o PT vai cair sobre todos nós. Mas não deu outra. Todas as siglas estão emitidas. Ora, na prática, essa coisa que eu mais condenei e condeno é porque assim, não, é o PT, o PT é cheio de culpa, tem, acho que foi com muita sede, mas existe uma cultura de corrupção nesse país que está entranhada em todos os setores da política. A celeridade só funcionou contra Lula. Contra Lula, é. Preciso tirar Lula da pauta, porque Lula está preso e não sai de onde está. Tem que cuidar das outras coisas. Lula não é mais notícia, ele está preso. Não é mais notícia. Ô, Cerejo. Quer saber se Aécio vai ser preso. Tem uma solução. Se Paulo Preto vai ser preso. Olha, o dinheiro de Paulo Preto daí dá para comprar 30 sítios e 30 triplex. Só o dia de Paulo Preto. Não, e um dia... Quanto foi? Diga aí, você estava dizendo aí. 400 milhões foi numa conta da Suíça, de dólares. Multiplique por 4. Quantos sítios dá? Multiplique por 4. Quantos sítios? É. Multiplique por 4 o dólar. 400 milhões são 1 bilhão e 600 milhões. 1 bilhão e 600 milhões de reais. Só uma continha. Só o professor Paulo Preto, que não foi ministro de Estado, não presidiu o partido, nadinha. Na retaguarda. Que dinheiro é esse? De onde... Atuando nos escaninhos, Jomaria, porque você não quer compreender. Ô Cerejo, tem uma coisa aqui, Jomaria, que eu quero ouvir a opinião do Cerejo, que acompanha. É o que eu li hoje na Folha de São Paulo, tá na Folha. Eu acho que pode ser uma solução para ajudar muito Bolsonaro vencer as dificuldades do Congresso. Tá na coluna de Mônica Bergamo. Eu vou ler a manchete para você opinar. Com o governo em crise, o DEM se oferece para assumir a articulação da base do Congresso. O que é que você acha disso? É a execução da modernidade. É o princípio da modernidade, da moralidade, de tudo. Literalmente, vamos usar Eu acho que devia ser DEM e Tucano. DEM e Tucano. Aí, doutor, é demais. Aí, e a manchete, agora vai. Tem a pena do Brasil. Olha, a gente fica ironizando aqui, mas... Que país você que é marqueteiro, esse, Jomaria? Não, é Mônica Bergamo que deu isso. Jomaria, você que faz milagre, você que faz milagres profanos e não tem medo do inferno. É. Nós temos que repetir o slogan da Ademar de Barros, hoje tucano e condenado. Desta vez vamos. Aí você veja, a coluna painel da Folha, hoje, dá o recado da Câmara, a manchete da coluna painel. Deputados rejeitam termos de negociação de Bolsonaro e já levantam cargos ocupados por militares. Olha, é o Congresso botando as unhas. Começou a se movimentar. E um exemplo bem claro disso. Painel da Folha. Um exemplo, é muito pequeno, mas eu acho que é um bom exemplo disso, é o que aconteceu aqui na Coderne. 24 horas. Em 24 horas, o general anunciou um almirante e o almirante assume. Quer dizer, e a discussão política, a discussão não é que seja cargo político, e isso vai engabelando.
a sociedade com essa coisa. Não, nós não temos o político. Ou seja, o político não é de todo o mal. Não. O político, nem todo político é da Lava Jato. Mas se demonizou e aí o discurso você pega. Aí sobrou para essa. Você veja a nota que eu dei, porque quem me deu a informação foi um funcionário que é amigo meu da Justiça Federal. 27 pessoas ouvidas, ninguém testemunhou contra Henrique. É, o que você só precisa, tem lá o domínio do fato. O agora. Que você precisa no olha. Político é que seja feita uma indicação de uma pessoa qualificada, que não tenha as distorções de mordomias. Crivo é que crivo. Não, o jeito bota primo, parente. Pra... E se botar um parente que não é crime, que seja capaz. Isso. O povo de Trump está todo no governo. A família de Kennedy era do governo. Não existe no mundo essa história como tem no Brasil de proibição. O familiar deve ser proibido se for incapaz para o cargo. Se não for, tem sua confiança. Então, uma ação como essa do início de governo, o Bolsonaro não pode concentrar o preenchimento abominando a classe política. O jeito de se eleger o deputado e senador tem um compromisso com as suas bases. Nem naufraga. Se fizer isso, naufraga. Ah, naufraga porque olha, o político tem o instinto da sobrevivência. Olha que eu estou. Tem. O que é que ocorreu com o Collor? Collor também foi uma explosão. Sustentação política. Perdeu completamente. Eu era deputado correndo de manhã para cima e para baixo, perdeu. Está chegando a hora aí de terminar, Ed já está avisando. Perdeu a sustentação política. É, mas ninguém, como eu não sou o dono da rádio, você corre o risco de uma multa. Ninguém governa. Se acabar com essa história. E isso que eu ninguém acho. Ninguém governa sem a classe política. Isso não existe. Isso é uma utopia. Rapidamente. Só se governa com a classe política. Agora, você se governa com a democracia. Você selecione dentro dela o que lhe interessa. Agora, só se governa com a classe política. Agora, o que não pode é continuar como vinha acontecendo, essa coisa da demonização. E a todo demonização, mundo, exatamente. Demonizou-se o político de uma maneira geral. E aí se abriu essas histórias que a gente está vendo. Agora, o presidente está sendo obrigado a negociar com o Congresso, já começa a surgir. Ou negocia ou não sai do canto. Não sai. E a negociação com o Congresso não tem outro. Não sei, outras providências. Então, Maria, isso está acontecendo porque ele não botou a gravata e foi lá para o Congresso negociar. É por isso que está se sentindo obrigado a negociar. Isso é da tessitura. O presidente que se pousa de pijama chegando aqui. Com a camisa do Palmeiras. E aquele chinelo. Estamos chegando ao final. Eu quero avisar o seguinte: sexta-feira é sexta-feira de carnaval. Eu vou propor a Filinto, se vocês concordarem, que a mesa redonda seja na quinta-feira. E já há possibilidade, porque não tem nem convidado para quinta-feira. Não, então... sexta-feira, se for sexta, ninguém chega aqui. Ninguém chega, porque... Não, chega já... você que mora aqui perto, eu não sei. Não, mas eu tô no bloco da Ribeira também. Cereja, despedida aí. Ei, um abraço para todos, até quinta-feira que vem. João Maria. Ei, um abraço também, bom demais estar aqui mais uma vez e que a gente tenha um carnaval maravilhoso e que esse país entre nos eixos, né? Deus quiser. Quinta-feira... Deus, acima de tudo. E quinta-feira nós estaremos aqui ao invés da sexta, porque na sexta está todo mundo pulando carnaval na Ribeira e ali em frente o Ateneu. Boa noite a todos, bom final de semana. Você acabou...